olhada aqui do que eu vou te falar agora. Certo. Se você parar um pouquinho para pensar e fala assim, sabe o que eu vou fazer? Ah. Eu vou pedir uma opinião para o meu pai ou para minha mãe, para ver o que eu Certo. estou fazendo, se eu estou errado, se eu não estou muito certo. Aí, então eu vou maneirar para eles, porque é muita coisa, cara. É muita coisa, cara. Não pode fazer assim. Agora amanhã eu fico aqui esperando você e você não vem. Ô, É velho. ou não é? Ó. Eu quero acabar aqui. Amanhã você tem que ir lá na. Ó, deixa eu falar pra você. Deixa eu te explicar. Na loteria. Ah, tá. Mas amanhã não. Não? Nós não vamos fazer isso aí amanhã. Sabe por quê? Por quê? Porque amanhã. Vai esperar mais uma semana. É. Sabe por quê? Às vezes você chega lá, você tem que pagar. É? É daquela coisa lá. Que coisa? Ela te deu o papel pra você? Olha, tá aqui o papel que os homens escreveram hoje aí. Que papel? Foi ontem ou hoje que eles, o homem escreveu aí. O quê? Na cozinha aí, uns pedaços de papel lá. Até tava escrito aquele lá também. Como é que é? Esse que ia pôr aí, aqui na frente. Ah, tá. O que que tem? O que que tem aquele papel? Ele tá com você, não tá? Não. Você jogou fora? Joguei. Aonde? Não sei. Não é possível jogar em qualquer lugar aquilo, Caio. Vem um na porta da casa dele, lá no lugar de movimento, põe aquilo, pronto. Você estragou tudo. Aí vai formar briga. Sério? Ah, Caio, faz favor. Vamos conversar com seu pai? Com a tua mãe? Conversar o quê? Para você pegar esse papel, trazer aqui para dentro e não mostrar isso aí para os outros. Qual papel? O papel que você falou que você pôs lá. Pôs aí não sei aonde. Eu não sei qual que é esse papel. Ah, você já pegou esse papel na mão 300 vezes? Tem uns 4, 5 daquele papel desse tamanho assim, ó. Ó, assim e assim, assim, para pôr na porta. Você fala da visita?